Ó, a equipe 1 vai estar falando sobre a pedagogia tradicional. E essas duas folhas vai estar passando para vocês terem uma ideia do conteúdo da nossa apresentação sobre a pedagogia tradicional. São fotos e, assim, tudo tem no texto, tá? Então vai dar para ter uma dinâmica geral do conteúdo. O Robert vai começar com a introdução do trabalho. A educação passou por várias mudanças. E essas mudanças acabaram provocando uma série de concepções contemporâneas, e dentre elas está uma das mais discutidas, que é a pedagogia tradicional. A pedagogia tradicional nada mais é do que, tipo, ela não permite uma inovação, ela não permite ter muito contato entre aluno e professor. Tipo, há também aqueles que dizem que a pedagogia tradicional, se ela for aplicada de forma correta, ela, tipo, permite que o estudo seja bem efetuado, assim, tipo, bem, sabe, isso, bem complexo. Tipo, e na pedagogia tradicional também o professor é a autoridade máxima, sabe? Tipo, a Sandra vai falar um pouco do pensamento cartesiano. Ó, o pensamento cartesiano é uma influência da pedagogia tradicional. E eu vou ler porque é um pouquinho complexo, tá? Bem, eu consigo entender um pouquinho. Ela foi altamente influenciada por ele, porque ele constrói uma forma autêntica de argumentos que provam a existência do homem enquanto ser pensante. Só que, assim, era um ser pensante e não pensante, porque o aluno não podia expor as ideias dele, mas sim, assim, o que o professor falava era aquilo e não podia contestar. Então, tem aqui uma frase aqui, que é: o método cartesiano consiste no pesquisa metodológico, dúvida em cada ideia que pode ser duvidada. Então, a dúvida também é uma duvidada. E daí, assim, Descartes, que foi um dos filósofos na época, que também ajudou nessa evolução da pedagogia tradicional, uma reviravolta em todo o pensamento. E tratou-se de uma mudança que fez ascender a centralidade do mundo no homem, concretizando seu domínio na natureza e tão longa revolução, de maior sequela dos últimos tempos, a revolução científica. Então, assim, a pedagogia tradicional ela passou um pouquinho por esses pensamentos cartesianos também, e, assim, tem vários métodos também que o Edson vai falar agora. E a pedagogia tradicional, conhecida por não possibilitar uma maior interação, por isso criticada. Já que os alunos são tratados como um mero ouvinte, que precisa apenas decorar o conteúdo. E esse paradigma da educação é altamente influenciado pelo pensamento cartesiano e pela visão mecanicista e determinada do mundo. E entre esses psíquicos estão a estrutura piramidal, o formalismo, a memorização, o esforço, a competição e o respeito ao pedagógico. Não ganhou nada para poder, tipo, ter uma visão. Ah, o aluno lá ganhou, então quero ser igual a ele. Como vocês podem ver nas fotos que estão passando aí, tem vários exemplos de chapéu de burro atrás da porta, criança beijada no vidro. E o Diego vai completar as partes agora. Bom, pessoal, a metodologia de ensino, né, é basicamente a aula expositiva e a demonstração do professor à classe, onde a classe ela é passiva, entendeu? O aluno, ele basicamente ele vai reter as informações passivamente do que o professor está passando para ele, entendeu? E vai repeti-las corretamente. No entanto, o ensino ele corresponde a uma aprendizagem onde o professor passa a matéria, ele faz a aula dele ali e na próxima aula ele vem a rever essa aula, entendeu? Pra, tipo assim, para ver se tem algumas dúvidas, algumas coisas assim, faz uma recapitulação, corrigindo os exercícios e tudo mais. Se todos foram bem, aí sim passa para a próxima aula. Se não, ele teria que prolongar um pouquinho mais essa matéria, entendeu? Tipo, depois de solucionar todos esses problemas, aí sim passaria para a matéria seguinte. Não, uma coisa que não acontece na pedagogia tradicional é isso. Entendeu? Por isso que eu acabei de falar. O professor fala, é meio que aquela coisa. Vou falar, escola e democracia. Todo mundo, escola e democracia. Então ele vai só gravar o que o professor está falando. Não tem um ensinamento. Essas são as decisões da pedagogia tradicional, mas que haja uma modificação entre aspas, ou uma adequação
para que houver a diferença entre a concepção da pedagogia para uma realidade mais atual, que é hoje. Não transmitido mesmo para os alunos, mas sim, mas sim o respeito, incluindo assim as classes sociais e ensinos diferenciados, como técnicas de ensino de aulas práticas, aulas de informática, aulas de diferenciadas, de entender o aluno, as suas necessidades, as suas dúvidas, e com isso fazer com que a pedagogia tradicional continue, só que continue de uma forma diferente, que todo mundo entenda e todo mundo. Primeiramente, para que seja entendido, a gente vai falar sobre a propagação da história da pedagogia nova, né? Então, assim, na época que surgiu essa pedagogia nova, estavam acontecendo assim, muitas transformações assim, no mundo todo, principalmente assim, na parte da Europa e nos Estados Unidos. No Brasil, ela começou a aparecer nos anos 50 e 60. Então, esse movimento estava na vista. Ele tomou conta. Foi um movimento assim que ele teve, ele foi assim, de começo ele foi rejeitado, mas ele teve uma divulgação muito grande, então ele começou a tomar conta e teve essa expressão, a escola novismo, que ela se deu assim a partir do ponto da pedagogia tradicional. E, de princípio, ela teve essas experiências isoladas. Ela começou com pequenos grupos de elite, assim, experimentais, entendeu? E ela foi assim, ela foi trabalhada também de forma psicológica com pessoas que tinham deficiência, mas depois ela foi abordando esses grupos. Essa história tinha o aluno no contexto marginalizado. A gente viu umas perguntas, o professor passou, a primeira pergunta era dessa divisão, era para você ver o aluno de forma diferenciada, porque assim, o aluno na escola tradicional, o que ia na escola? Os bons eram sempre bons, os ruins eram sempre. E o que não ia, ele já tinha uma visão que ele era assim, um ser alienado. Ele era diferente, entendeu? E quando a gente fala assim, de uma educação precária, é porque também faltavam escolas, não de precariedade, de pobreza. Educação precária porque era só aquilo que eles queriam passar, entendeu? Era super limitado. Eu vou falar um pouco da resistência, né? Quando eles começaram a implantar a pedagogia nova, houve uma resistência principalmente dos professores, que os professores eles estavam acostumados com aquela coisa da cartilha, como eles falaram, né, da pedagogia tradicional, que eles chegavam, tinham uma cartilha e eles tinham uma forma de avaliar, era daquele jeito, como vocês viram que eles falaram. E a partir era assim, os alunos eram seres alienados, né, os professores eram rígidos, chegavam e colocavam as coisas que tinham que fazer e não tinha contato com o professor e aluno. Basta existir uma pedagogia que tenha um tratamento diferencial a partir da descoberta das diferenças individuais que é voltada para a psicologia. Os conteúdos eram estabelecidos a partir das experiências vividas pelos alunos frente às situações e problemas. Eles estavam mais preocupados com o que o aluno era fora da escola, qual o problema que ele tinha. Por meio de experiências, pesquisas e métodos de soluções de problemas. Com provas, muita coisa séria, tipo, só avaliação e nada mais. E a tradição nova vem com o intuito de utilizar das habilidades e diversas formas deixando de ser ditado tão rigorosamente as provas. Hoje não é mais só provas que são como método de avaliação. É utilizado trabalhos, pesquisas, pesquisas e estudos de meio natural e social, em diversas outras formas onde alguém possa mostrar o que aprendeu. Então, vou falar um pouco sobre Denisov Fabiani, que ele é filósofo e pedagogo brasileiro. Ele nasceu em 1943, né? Atualmente ele é professor da USP, da Unicamp, e ele é pesquisador da CNPq. Ele busca esclarecer no campo da teoria computacional
conceito quanto a pedagogia nova, tipo assim, surgiu meio que entre os poderosos. Um exemplo aí, pessoal. A escola desenvolveu-se basicamente na forma de escolas experimentais, ou como núcleos raros, muito bem equipados e circunscritos a pequenos grupos de elite. No entanto, o ideal escolanovista tem sido amplamente difundido, penetrou na cabeça dos educadores, acabando por gerar consequências também nas amplas redes escolares. Eu diria que a educação nova fosse o que faltou na infância deles, e que a preocupação não fosse voltada só no passar conteúdo de matéria, e que o foco da escola fosse o aluno. Prepararam mesmo, então, para... Porque essa é a opinião particular do Saviani, mas você vê nos dias de hoje. Por que a escola pública é desse jeito? Será que foi isso? Que foi consequência da pedagogia nova? Que afrouxou o ensino, que se preocupou tanto com você? Porque essas crianças que iam para a escola, elas tinham conhecimento na escola só. E as outras crianças de uma classe mais alta, elas têm complementos. Então, assim, é, de certa forma, polêmica. Como distinguir a pedagogia nova da pedagogia tradicional? É, pedagogia nova, pedagogia geral, difícil. Então, só a gente vai entregar para vocês, vão ler, identificar para a gente se você consegue identificar se é nova ou se é pedagogia tradicional, tá bem? Era para ser em seis, mas... Depois vão ler aula para a gente, tá? Galera. Que é a pedagogia tradicional. Exatamente. Critica a pedagogia tradicional. Novos cientistas foram, a partir dela, que iniciaram a busca pela melhoria da qualidade do ensino. Muitas vezes, que não parece bom, pode nos ajudar sempre que... Professora, está vendo? Não pode rezar aqui, professora! É, pode rezar. Professora!
Jornais, tudo, porque o que acontece é assim,
Na nossa sociedade, a gente tem uma sociedade que prega só a cultura mais da sociedade dominante, né? Esquecendo assim um pouco da sociedade que é dominado, que eles chamam de marginalizado, né? Por que marginalizado? Porque eles vivem na margem da sociedade. O chefão que tem, que ganha, que é dono, que fica sentadão lá carimbando os bagulho. Na escola acontece. Pode ter violência simbólica na escola. Na escola o que acontece? A escola em si é uma micro sociedade. A pessoa tem uma necessidade, então incluída nesse patamar. Estão excluindo esse tipo de gente. Entendeu? Todas as propagandas que vocês veem é sempre a família ideal. Mas a família ideal é a menor parte. A maior parte das famílias que existem hoje em dia são pais que me importam. A teoria fala que as escolas têm que moldar e aceitar a cultura do povo, de classe menos favorecida, e trabalhar isso do mesmo jeito com o qual trabalha com o povo mais favorecido. Ou seja, mostrar que a capacidade cultural se iguala de formas diferentes. Englobar todas as sociedades, pois cada uma se identifica de uma forma, porém a situação é menor de uma forma. Vai falar sobre a teoria da escola enquanto aparelho ideológico do Estado. Aí eu vou ver dar uma introdução, a gente explica para vocês o que é. Beleza, quem tá com a fila? A gente não tem o aparato todo de vocês aí. Quem tá com a mochila, tem que ser ajudado se a gente pode. Silas! É o seguinte, ó, até agora foi dividido em duas partes diferentes. Primeiro, a educação, ela é redentora. Vários aparelhos ideológicos. Por exemplo, você cria uma ideologia lá na sua família, é um aparelho ideológico do Estado, você cria uma ideologia com o sistema político do seu país, inclusive com a sua escola também. A sua escola é um aparelho ideológico do Estado. Só que hoje, nós estamos vivendo esse principal aparelho ideológico. Antes, nós tínhamos o aparelho ideológico mais forte, que era exatamente a igreja. Ou seja, a igreja que fazia os movimentos na sociedade. Hoje não. Por exemplo, vamos ver isso na prática. Quantas pessoas aqui estudaram em escola pública? Por favor, levanta a mão. Jorge, baixa a mão. Quantas pessoas estudaram em escola particular? Beleza. Agora, quantas pessoas estudaram em escola particular e pública? Tá. Desses que estudaram as duas coisas, existe diferença entre uma e outra? Por exemplo, gente, eu não sou desenhista. Então, na prática, vai ser mais fácil de entender. Essa quadra aqui de baixo seria os produtores, né? Os que trabalhariam envolvidos no aparelho repressivo do Estado. E os burgueses, que é pouca quantidade de pessoas, é um grupo bem pequeno, que vão conseguir completar isso. E aí, esses burgueses vão ser os profissionais ideológicos, que são aqueles que vão ensinar e vão continuar a ensinar as pessoas. Vão acabar sendo também os agentes repressivos, então esses pequenos burgueses vão ainda estar debaixo dessa burguesia, porque ainda vai comandar esses pequenos burgueses, e serão também os agentes exploradores, que serão então os donos das propriedades ou dos produtores de trabalho. Isso vai ser para sempre assim, isso não vai mudar. Burgueses sempre vão ser burgueses, os pequenos burgueses vão ser sempre pequenos burgueses, e os produtores vão estar sempre servindo os burgueses e os pequenos burgueses. Aqueles que existiram no meio do caminho,
eles serão os produtores. Eles não vão ter oportunidade na sociedade. Eles serão, não queremos desfazer, tá? Não queremos desfazer. Mas serão a cota produtiva que nós precisamos. Mas que não vão chegar nunca no topo da pirâmide. O mais eles chegar. Exatamente. Depois nós temos um grupo que aguentou firme, né? Ficou até na metade, na metade. Digamos que ele tenha terminado o estudo, né? E até a quarta conclusão do estudo. Eles vão ter pequenos burgueses, eles vão ter seus pequenas propriedades, pequenas coisas, mas nunca vão chegar na burguesia. Exatamente. No patamar das coisas. Esse aí vai chegar ao último grupo. O último grupo que permaneceu, ele chega aqui, mas a cabeça não mudou. Mesmo se estava aqui em cima, eles não continuam, não serão ricos. Por quê? A riqueza está na mão daqueles que estão lá na escola particular. Eles detêm o sistema e eles continuarão sendo donos do sistema. Entendeu? Não existe a reflexão nesse caso. Senhor, nós somos do grupo 6, nós vamos falar sobre a teoria da escola dualista. E eu vou dar a introdução sobre o que é a escola dualista. Ela se divide em duas classes e dois eixos, nada mais que dois eixos. É a burguesia e o proletariado, que é a classe trabalhadora, né, e a burguesia, que é a classe rica. E aí a Marene vai falar o que é a burguesia. A burguesia seria a classe dominante, a classe com maior poder aquisitivo. Bom, e eu vou falar sobre o proletariado, né? Na verdade, creio que a maioria aqui já estudou, né, sobre essa parte, história, que o proletariado nada mais é do que os trabalhadores, as pessoas que tinham menos acesso a informações, a dinheiro. E a escola dualista, ela se dividiu por causa da sociedade, por causa do capitalismo. A burguesia, por ter mais dinheiro, se separou do proletariado. Se dividiu. E por que eles deixam essa divisão? Para eles é interessante isso aí. Porque como os proletariados têm com menos conhecimento na parte política e social, eles acabam. Então, eles acabam se submetendo às ordens meio da burguesia e acabam seguindo essa ordem de dominado. E como é hoje na sala de aula, as aulas, os professores, e as aulas se tornaram fracas. Foram os governantes da educação, eles, a corrupção do capital, isso chega nas escolas, prejudicando os professores, fazendo com que eles venham desmotivado, fazendo uma aula mais tarde, passando isso para o aluno. O conhecimento do aluno acaba se tornando mais tarde e prejudicando a sua formação. Como o aluno sai do ensino médio hoje, proletariado, por ser barrado nas suas ideologias, sai com baixa autoestima, com dificuldade, por ser barrado nas suas ideias. Tendo uma obrigação de se enquadrar na... O importante não é só aprender, mas sim aprender. Porque todos os alunos da escola têm um lugar chato, né, eles não querem ir. Não tem que ser assim, a escola tem que ser um lugar dinâmico, sem brincadeira, para que ele possa estimular o aluno para ele ir e socializar ele. Como é que se usa a burguesia? Não, a burguesia tem que ter objeção de estimular o capitalismo, seu crescimento. Onde só há espaço para os burgueses, ou seja, a elite da sociedade que tem em mãos a maior riqueza. Bom, vou falar sobre uma ideia crítica sobre a escola, né? Que é uma coisa meio rígida, é uma coisa muito sensata que eles fazem. A ideia política é uma ideia egoísta. A ideia política é uma coisa que atrapalhou o desenvolvimento de uma escola estadual. Ela mexe muito com a gente, nossa estrutura, hoje em dia, como é. E a ideia política é nada mais do que o aluno que quer aprender, tanto que são dois os alunos que querem aprender, os alunos que têm dinheiro e os que não têm a capacidade para estar pagando uma escola paga, né? Isso atrapalha. A respeito da arte da verdade, por que a burguesia ela acaba rodando a proletariado se desenvolver? Porque ela sabe que se o proletariado, a classe trabalhadora, se não tiver sua própria visão, seu próprio conceito das coisas, e tiver uma marginalidade interna entre ela ali, ela vai ter cabeça suficiente para poder crescer e derrubar a burguesia. Então, ela acaba gerando um conflito dentro do próprio da classe trabalhadora. Por isso que surge a marginalidade dentro das escolas. E o governo, ele acha que nós,
temos que aprender aquilo que ele acha que está bom. Por isso que nós saímos do colegial muito defasados, de muitas coisas não temos cabeças abertas, suficiente para poder derrubar a burguesia, para ter uma sociedade igual para todo mundo e não acontecer essa divisão entre burguesia e proletariado. E agora o Guilherme vai concluir. Bom, resumindo, a teoria dualista se compõe da divisão de duas classes. A burguesia, que é a classe dominadora, e o proletariado, que é a classe dominada. E o proletariado.